O camarada mandou na caixinha hoje. Porra, eu vi um vídeo aqui no YouTube e eu fiquei desmotivado porque um ex-sargento veio falar mal da carreira militar, da carreira de sargento e tal. Aí eu fui lá e me manda o vídeo. Aí eu pedi para ele me mandar, eu assisti todinho. Eu falei, cara, vamos lá, né? Existem pessoas que são insatisfeitas com tudo. Tudo, em todas as profissões. Você vai ver o advogado que é insatisfeito, você vai ver o militar insatisfeito, você vai ver o engenheiro insatisfeito, você vai ver o promotor puto, você vai ver em todas as profissões, né? E muitas vezes falta para essas pessoas uma noção, o que a gente chama, né, Major, de autorresponsabilidade. Cara, é zero autorresponsabilidade, né? E aí o camarada, hoje, sei lá, o cara é agente penitenciário e tá falando mal da carreira militar, né? Não dá nem para entender, mas tudo bem. E aí, o camarada não tem noção da missão que ele realmente tem. Criou-se no Brasil aquela coisa do fazer concurso para ter segurança e estabilidade. Aí o cara vai para as Forças Armadas e ele vê que o buraco é mais embaixo. Ele vê que, negão, olha só, esse ano a gente está no mês 8. Sabe quantos meses eu fiquei fora de casa? 4. Eu fiquei 2 meses em missão direto nos Estados Unidos. E depois mais 2 meses viajando para o Brasil todo. Mês que vem, agora, semana que vem, eu vou ficar 10 dias. Em outubro tem outra missão de 22 dias. Irmão, esse é o exército. Esse é o exército. Graças a Deus eu tenho uma esposa que é militar, que compreende também isso, né? Então, assim, isso aqui é o exército. Você já sabe a regra do jogo, você já sabe quanto que você vai ganhar. Então, se você vai vir para esse lado aqui, você tem que vir sabendo qual a missão que você vai cumprir, pô? Não é só um Você já emprego, sabe né, qual é o Cacau? ônus? Pois é, pô. Você sabe o ônus e sabe o bônus. Então, quando eu vejo o soldado, e aí tem dois tipos de, na verdade, não de soldado, mas dois tipos de militar. O cara que tá indo pro trabalho dele para cumprir expediente e esperar o tempo passar, o tempo da vida dele, o reloginho da vida dele passar até que ele acabe, né? E tem o outro cara que está indo para lá falando assim, cara, o que que eu posso fazer aqui para ajudar? O que que eu posso fazer aqui para contribuir um pouco? Porra, se tu não gosta do sistema, se você acha que o sistema tá errado, se você acha que alguém. Então, o que que você pode fazer para melhorar? Me dá a sugestão aí. Já que você é tão bom assim, E dê normalmente o cara não sugestões. tem, o cara não sabe nada. Dê sugestões. Você não é bom? Então dá sugestão. Vamos lá. O que que pode melhorar aqui? E aí o cara, né? Mas é mais fácil reclamar, enfim. E aí é muito gratificante, cara, quando você vê o soldado, ele tendo consciência. E eu, uma vez, eu me arrepiei, como diz o Navroz, eu me arrepiei quando o pelotão terminou uma missão, isso sem eu falar nada, eu tenho esse vídeo. Aí o pelotão se reuniu assim, e eles fizeram a oração, né, do pelotão Forop. E durante a oração tem uma parte, isso foi feito uma vez, 2 vezes. Mas aquele momento, eu lembro que foi muito específico, foi num amanhecer muito bonito lá no campo de instrução da ESA. A gente passou a madrugada inteira em atividade, tal, cansativo pra caramba. E aí de manhã o pelotão se reuniu e fez essa oração por iniciativa dos próprios soldados e cabos, né? E tem uma frase da oração que é algo mais ou menos assim, que as minhas ações irão poupar o sangue do meu camarada. O meu trabalho está sendo feito para poupar o sangue do meu camarada. E às vezes a gente perde essa noção no Brasil porque a gente não está em guerra constantemente. Mas se a gente estivesse, né, hoje, conversando numa live, daqui a pouco eu indo para uma missão, um morteiro estourando na minha cabeça, eu não podendo mais estar aqui, talvez a gente começasse a trazer um pouco mais desse espírito de, porra, existe propósito no meu trabalho, eu não estou de brincadeira. Não estou de brincadeira. Então é legal quando você vê o militar e principalmente o soldado, porra, se revestindo dessa compreensão, desse entendimento e indo fazer algo muito além de só cumprir o expediente dele. Aí o cara, vai fazer cri-cri. Meu irmão, tu tá no exército que não é um exército milionário. Em algum momento a gente vai ter que botar a mão na massa, vai ter que limpar as coisas, sim. Vai ter que cuidar das coisas, sim. Né? Então, a gente precisa trazer essa compreensão, esse entendimento e essa humildade de você estar dentro das Forças Armadas, não porque você quer ser servido, não, camarada. Você quer ser servido o tempo todo. Você está aqui para servir, porra. Você está aqui para servir seu subordinado, você está aqui para servir tua unidade.
Tu tá aqui para dar alguma contribuição, alguma ideia. Se você der uma ideia, uma sugestão que vai melhorar alguma coisa, já valeu. Já valeu. O Tanto que problema é que o nome é serviço é militar, não serviço. é trabalho Pois é. militar, né? Exato, cara. E falta às vezes essa compreensão. E nesse dia do soldado, é interessante que a gente reflita isso. Pô, eu tô procurando as Forças Armadas por quê? Porque eu acho bonitinho o que o pessoal fica falando aqui pela internet. Ah, o fulano vai ganhar tanto. O fulano vai ganhar. Aí o cara ele procura as Forças Armadas porque ele quer ser servido. E eu vi no comentário desse camarada o típico comportamento do brasileiro que procura concurso público atrás de concurso público. Por quê? Porque ele só quer o benefício do concurso público. Ele não quer servir. Aí ele reclamou, porra, não, a gente vem para cá achando que vai com a faca na boca para o meio da mata matar dinossauro. Ué, mas se você quer uma vida de ação, de muita ação, você pode dentro do exército. Você tem lugar para isso. Dá o seu nomezinho pro comandos, pô. Ué, por que que você não deu o seu nome pro comandos, então? Vai viver uma vida operacional, 24 horas por dia. Você tem esse espaço aqui dentro. Então, é interessante que a gente que esteja aqui assistindo agora não se desmotive quando vê esse tipo de comentário na internet, porque a internet é um lugar sem lei. E todo mundo Qualquer um fala o que vem, quer. dá uma opinião, né? Que seja, só que a experiência daquele cara não reflete a experiência de vários outros. Eu tive agora lá nos Estados Unidos com um monte de sargento extremamente profissional. A gente acompanhou o treinamento da Brigada Paraquedista por 2 anos. Pessoal excepcional, excepcional, assim, num nível escroto de trabalho. Sargentos que estão construindo uma carreira incrível, com experiência no exterior várias vezes. Quantas experiências e oportunidades agora tem para o pessoal ir fazer curso no exterior? Então, não se desmotivem quando vocês veem esse tipo de conteúdo aí pela internet, porque nós temos oportunidades aqui dentro. E você pode ser um militar, né? E se você está achando ruim o teu salário, vá aprender então alguma coisa para você ser militar e ainda ganhar mais, fazer alguma coisa que vai ajudar os outros, vai resolver o problema de alguém que vai você vai ganhar mais dinheiro, se o problema é dinheiro. Agora pare de, né, de focar nesses conteúdos bosta que tem por aí, né, e começa a trazer um pouco mais de sentido e propósito para você que está procurando a vida militar, que aqui é um local diferente, que é um local diferente, não é igual, né, outra atividade que você escolhe fazer aí, porque ah, eu vou ter o benefício, eu vou ter o reconhecimento. Aqui não, aqui você tem que ter um mínimo de sentimento e vontade de servir alguém. Cacavô, eu fico assim muito feliz de te ouvir, cara, muito, porque também tem a ver com aquilo que eu estava falando com você ontem, né? De você falar assim, essa pessoa, ela tá se modelando com quem? Entendeu? Então, porra, para de começar a ver conteúdo de gente lixo, de porcaria, porque você está se alimentando de porcaria. E você, naturalmente, você Exato. vai ser o reflexo daquilo que você anda se Sim. alimentando. Então, poxa, você está aqui com três caras que amam o exército, que falam em prol do exército, e que falam principalmente assim, ó, esteja preparado. Olhe para dentro de você, se capacite. Entendeu? E faça a diferença no seu ambiente de trabalho. Eu já rodei, né, o Campinas, especial, mas o batalhão que eu fui, eu sempre vi a mesma mentalidade. Que aí o pessoal fala assim: ah, mas você só serviu em batalhão operacional. Batalhão operacional e batalhão de faxina são as pessoas que fazem o batalhão. E começam por quem? Pelas laranjas que brilham. Eu fiz até um vídeo sobre isso. Sabe o que é? Porque às vezes a gente tem dentro de um saco, se a gente coloca uma laranja podre, o saco começa a se corromper e vira podre, não é verdade? Só que do mesmo jeito, quando você coloca uma laranja que brilha num ambiente onde está tudo escuro, a luz começa a irradiar. E todo mundo está começando a pegar aquela energia daquele cara. É o Aquele cara líder, por né, quê? Major? É o líder. É a laranja que brilha. Você chegar no ambiente e falar assim, cara, eu tenho que fazer o quê? A minha companhia é formação de recruta. Cara, tem que sair os melhores recrutas do Brasil. Então, eu sempre falei muita coisa do melhor do mundo. Eu queria sempre que o faca na boca dominasse o mundo. Eu sempre fui muito esse negócio de mundo, de grandeza, de energia, porque eu botava toda a minha energia naquilo ali. Eu quero que meu aluno, meu soldado, ele seja o melhor do mundo. Porque ele vai transformar isso e ele vai ter um espírito de vencedor, entra na mentalidade lá em cima.
E essa mentalidade sendo multiplicada, ele faz daquela companhia de recruta a puta numa companhia que formou bem para caramba o soldado antigo. Esse soldado antigo vai para onde? Plano de carreira de soldado. Vai para a companhia operacional. Na companhia operacional, ele vai participar das missões e ele vai lembrar muito bem da formação dele. E aí vai vir a oportunidade de fazer um CFC. E ele vai se destacar, vai virar um cabo. Um puta de um cabo líder. Dali a pouco, ele faz um CFC e ele vira um sargento temporário. Ele chegou no ápice da carreira dele. Nisso, ele construiu uma faculdade. Ele fez relacionamentos. Ele sai com noções de liderança. Qual empresa que não vai querer esse cara depois de 7, 8 anos de quartel? É impossível esse cara que é bom, ele não ser valorizado. Ele vai ser valorizado no quartel, vai ser valorizado fora, vai ser valorizado pela família, porque ele é uma pessoa especial. Então, para de ver bosta que bosta não precisa ser vista. Só que na internet tem bastante. Exatamente.